primeira edição com os pontos. Ah, hoje tá mais do que especial com esses brothers aqui, que é uma sonzeira. Que eu dancei com esse fulaninho aqui, ó, que tá filmando lá no quartinho do rock. Vai da sonzeira, vai da banda. Sorocaba, estou lançando o vinil deles. Quem tiver One Play em casa. Bonitinho. Que tem muita arte rolando aqui no centro de São Paulo. Muita coisa bacana, muito artista legal. Pra gente parar de querer achar a música e achar a arte na televisão, porque ela tá aqui na nossa cidade. Do sul, que agora estamos aí na cidade, junto com os amigos da picanha, dos pontas. Vamos se divertir então, vamos fazer uma festa bonita, terminar isso bonito, com muito rock na praça. Mas vocês deram uma improvisada aí ou como é que foi, mano?